Salve, salve galera do Pomar e Horta em Vasos! Tudo certinho com vocês? Aqui quem fala é o amigo de vocês, o Júnior Romero. E hoje, o canal Pomar e Horta em Vasos, inovando de maneira geral, vamos apresentar para vocês, para você meu amigo, para você minha amiga que confia no nosso trabalho aqui, que gosta dos nossos vídeos, a gente vai apresentar o primeiro adubo vegano existente. Gente, a gente criou aqui, a gente desenvolveu um adubo totalmente vegetariano, só com produtos de origem vegetal, tá? Um adubo completo, fácil, grátis, que qualquer um pode fazer em casa sem problema nenhum, gente. Um adubo ótimo para suas plantas. Você pode usar em qualquer tipo de planta frutífera, você pode usar em hortaliças, você pode usar em qualquer planta que vocês querem, até em flores, qualquer tipo de flores, tá, gente? É 100% orgânico, 100% natural, 100% grátis, só com elementos que você jogaria fora. E o mais importante, para quem sempre reclamou comigo, muita gente reclamava: Júnior, mas eu sou vegano, eu não posso ficar usando osso para tirar fósforo, eu não posso mexer com peixe, eu não mexo com peixe, eu não como peixe, eu sou vegetariano, eu não posso ver sangue. E eu sempre dando receitas para vocês de origem animal. Hoje a gente vai dar uma receita 100% vegetal, gente. Para você, minha amiga, para você, meu amigo vegetariano, vegano, que nunca, ou que você que não tem elementos, ou que é mais difícil conseguir a farinha de osso para fazer os outros adubos, você vai conseguir ter um adubo completo. E no final desse vídeo, fiquem comigo que eu vou mostrar o resultado. O resultado de uma planta plantada só com terra normal e usando esse adubo que a gente vai mostrar aqui como fazer. Vamos comigo então nessa? Quem puder, já sabe, deixa aquele like pra gente. Seu like é muito importante, ajuda muito a gente de coração. Se inscreve no canal, a gente tá sempre trazendo coisas novas pra vocês, sempre pensando em vocês. A gente faz pra vocês, tá? E não deixa de compartilhar e deixar seu comentário do que achou desse nosso novo adubo, que vale muito a pena. Vamos ver então, gente? Bom, aqui, gente, estão os nossos ingredientes. Olhem bem para esses ingredientes, gente. Mais fácil que isso não existe. O que que a gente vai usar? A gente vai usar um caroço de abacate. Não é o abacate não, abacate você vai comer, gente. A gente não vai perder abacate aqui, pelo amor de Deus. Tá caro o abacate. Você vai usar só o caroço de abacate, tá? Picotadinho assim, ó, para não estragar a lâmina do seu liquidificador, tá? Então você pega um caroço de abacate e picota. Você vai usar sementes de abóbora, gente. Abram uma abóbora, comam a abóbora e tirem as sementes. Você vai deixar isso aqui prontinho para a gente fazer o nosso adubo, tá bom? Uma abóbora média aí, ó, pode ser moranga, pode ser qualquer tipo de abóbora. De separa as sementes, pode separar com um pouquinho de bagaço também, não tem problema. E para a gente usar no nosso adubo. Só coisa que você jogaria fora, porque tem quem não semeia abóbora o tempo inteiro, jogaria fora as sementes. E você vai precisar de 3 cascas de banana. Pode ser até com aquele periconezinho, o lugar que sustenta as bananas, tá, gente? 3 casquinhas de banana, sementes de abóbora e uma semente de abacate. Você vai, gente, bater tudo isso no liquidificador com água e a gente vai fazer um poderoso adubo líquido. Vocês não sabem como esse adubo líquido dá certo. 1 litro de água, então. Só para explicar basicamente o que nós temos aqui, gente, e o que cada elemento desses provém para o nosso adubo, a semente de abacate, ela tem muitos nutrientes mesmo. Eu já fiz até um vídeo específico sobre ela, tá? Ela vai fornecer
no nossa questão de macronutrientes, o nitrogênio, basicamente. Todas as outras têm um pouco de nitrogênio também na composição, mas essa aqui é o que mais tem nitrogênio, tá? Então ela vai servir como fonte de nitrogênio para a gente. As nossas amigas sementes de abóbora vão fornecer para a gente o fósforo e o magnésio. Incrivelmente, as nossas sementes de abóbora possuem magnésio também. Então, a nossa composição vai ficar interessantíssima por causa disso. E aqui, as nossas cascas de banana vão fornecer o potássio, tá? Então, beleza, gente. Você vai fazer o quê? Você vai pôr tudo isso no liquidificador com 1 litro de água. Quem quiser substituir essa água, não precisa. É como eu disse, não precisa. Mas quem quiser melhorar ainda mais, pegar um coco. Um coco verde, tá? Tirar a água. E no lugar da água normal, você colocar água de coco, vai potencializar em muito a sua mistura, tá, gente? Então, pode trocar água de normal, água de torneira por água de coco. Vai potencializar muito, muito a sua mistura. Então, beleza, gente. O que você vai fazer? Você vai colocar esses ingredientes, tá? Coloca as cascas de banana, coloca as sementes e coloca as nossas amigas, partes da semente de abacate, do caroço de abacate. Você vai colocar isso tudo no liquidificador e vai bater. Por que a gente bate no liquidificador, gente? Para degradar o máximo possível essa matéria orgânica, para que a degradação dela dentro do vaso ocorra muito rápido e você não tenha problema de demora ou de plasmolização de raiz ou de queima de raiz por causa do processo acontecendo no meio, pertinho do seu vaso, pertinho das suas raízes, tá? Então vamos bater isso aqui para ver como fica. Prontinho, gente. Batemos aí por cerca de 1 minuto, mais ou menos, no liquidificador. Tiramos uma mistura glamurosa aqui, ó. Lembrando que... Lembra até vitamina isso aqui. Lembrando que isso aqui você pode diluir. Não tem... vamos fazer bem concentrado. Você pode. Então você pode misturar com um pouco de água e diluir legal isso aqui, tá? Não tem contraindicação nesse aspecto. Desse 1 litro que você fez, você pode diluir em mais 2 litros. Então você pega 2 litros de água e põe essa mistura que você acabou de fazer. Bom, gente, como eu não tenho uma jarra muito grande, a gente resolveu fazer o seguinte. Eu vou colocar metade do conteúdo da nossa experiência em 1 litro só, tá? Depois a outra metade eu ponho em outro litro. Júnior, preciso coar? Não. Não precisa coar, gente. A ideia é você não coar. Ah, Júnior, mas como eu vou colocar num borrifador? Não, você não vai colocar num borrifador, tá? Você vai usar assim mesmo. E aí, ó. Agora a gente vai mostrar para vocês o nosso moranguinho que a gente usou e fez só com esse ingrediente, tá? Essa planta tem 6 meses de vida. Foi produzida através de um estolão, tá? 6 meses de vida. E agora tá dando um pouquinho de morango aí. Um pouquinho de morango no pé, tá? Iguais as minhas outras. Enquanto as outras plantas dão 4, 5, 6 morangos, essa aqui eu já colhi uns... Acho que só esse ano, gente, uns 20 morangos, tá? Todos grandes, ela cresce bastante. Alguns nascem menores, alguns maiores. O meu filho não deixa eles ficarem muito tempo aí. Mas é bom que pelo menos usa, né, gente? A gente não pode deixar desperdiçar nada. E aí vocês vão pôr a mistura, o adubo, tá? Na terra, diretamente na terra. Júnior, pode queimar minhas plantas? Não, não pode.
Você vai usar esse adubo como se você estivesse regando a sua planta, gente. E a planta vai ficar super, super nutrida, tá? Ela vai ficar com esses pedacinhos aqui, ó, sólidos, não tem problema nenhum. Ajuda na degradação, ajuda na aeração do solo, ajuda em tudo, tá? Pode usar esse adubo vegetariano, esse adubo vegano, que não agride o meio e ainda ajuda demais as suas plantas, tá? Se você quisesse pegar esses elementos todos que eu mostrei aqui e pôr numa composteira, poderia. Só que demoraria um pouco mais para se transformar em adubo e no meio do processo você poderia perder nutrientes que são muito importantes. Por isso que nesse caso o melhor mesmo é o adubo líquido, tá? Se você triturasse tudo isso aqui e fizesse uma farinha com esses elementos, o problema seria que a degradação, se você não cobrisse, se você só colocasse em cima do jeito que eu fiz aqui, a degradação poderia ocorrer aqui em cima mesmo e poderia estragar suas raízes e poderia, além de tudo, trazer insetos indesejáveis, tá? Então, a melhor opção nesse caso é esse líquido mesmo, esse líquido milagroso aqui que faz milagres realmente para sua planta, tá bom? Então é isso, gente. Nossa plantinha aí, como prometido, com alguns moranguinhos e flores, crescendo fortemente. Quem gostou desse vídeo, dá o joinha pra gente, ajuda nós mesmo que a gente só pensa em vocês aqui nesse canal, tá bom? Se inscreve, compartilha, dá uma força. Tamo junto. Assiste o próximo vídeo que vai ser muito bacana mesmo. Tchau, tchau. Abraço a todos. Fiquem com Deus. Tchau.